Dia 3 de setembro de 2021, o público e os fãs do Castelo Rá-Tim-Bum foram surpreendidos com uma notícia muito triste. Aos 82 anos, morre Sérgio Mamberti, o Dr. Vitor de Castelo Rá-Tim-Bum. Bom, gente, infelizmente esse não é o tipo de notícia qual nós gostaríamos de estar comentando aqui no nosso canal no YouTube, né? Mas, infelizmente, muitas pessoas, muitos fãs do Castelo Rá-Tim-Bum foram pegos de surpresa aí com essa notícia muito triste. Morreu na madrugada dessa sexta-feira, do dia 3, o ator Sérgio Mamberti, aos 82 anos. Ele estava internado em um hospital da Rede Prevent Senior, em São Paulo, desde o último sábado, dia 28, quando foi entubado por conta de infecções no pulmão. A morte do ator foi confirmada pelo seu filho Carlos Mamberti ao G1 e ocorreu em decorrência de uma falência múltipla dos órgãos. Em julho, Mamberti já havia sido internado para tratar de uma pneumonia e chegou a passar pela UTI. Ele teve alta após cerca de 15 dias. Sérgio Mamberti era ator, diretor, produtor, artista, artista plástico e político. Ele fez trabalhos memoráveis no teatro, no cinema e na TV, onde ficou imortalizado com personagens como o Mordomo Eugênio na novela Vale Tudo, na TV Globo, e pelo Dr. Vitor no seriado infantil Castelo Rá-Tim-Bum da TV Cultura. O ator havia lançado em abril desse ano sua autobiografia Sérgio Mamberti, Senhor do Meu Tempo, pela Edições Sesc. Sérgio nasceu em Santos, no litoral paulista, em 22 de abril de 1939. Gente, ele era formado em artes cênicas pela Escola de Artes Dramáticas de São Paulo. No teatro, a sua estreia aconteceu em 1964, na peça O Unoportuno, sob a direção de Antônio Abaju. Dois anos depois, ele estreava no cinema no filme Nudistas à Força, de Vitor Lima. E já no ano seguinte, ele fez participação no clássico O Bandido da Luz Vermelha. Sérgio também fez parte do elenco de diversos títulos importantes do cinema brasileiro, como Toda Nudez Será Castigada, Rio Babilônia, entre outros. Na TV, a sua estreia aconteceu em 1966 na telenovela Ana, da TV Record, aonde trabalhou em diversas outras obras antes de ter uma breve passagem pela TV Tupi. E então, em 1981, ao estrear na Globo na novela Brilhante, de Gilberto Braga. A sua última aparição na TV foi em um episódio da sitcom Eu, Ela e 1 milhão de Seguidores, do canal por assinatura Multishow. Em telenovelas, o seu último papel foi como personagem Dom Manfredo em Sol Nascente, de 2016, mesmo ano em que participou da série Netflix 3%. Gente, olha só, essa questão aí envolvendo a morte desse ator fantástico, que sem sombra de dúvida vai ficar marcada na vida de muitas pessoas, eu acho que vai fazer muita falta, né? Eu ainda esperava um remake especial de Castelo Rá-Tim-Bum com os atores, nesses anos atuais, né? Eu esperava que pudesse ter existido aí uma gravação, um especial, um encontro de Castelo Rá-Tim-Bum com todos os atores. Infelizmente, a TV Cultura não pensou nessa possibilidade, né? A gente não tá falando dessa questão de ter novos episódios, não, mas de um encontro, né? Porque, querendo ou não, Castelo Rá-Tim-Bum, ele marcou toda uma geração, né? Ele foi presente aí na vida de muitas, mas muitas pessoas mesmo.
que vai ficar aí na memória de muitas crianças, muitos jovens hoje em dia, né? Eu falo crianças porque há anos atrás eu também fui um telespectador, um fã fanático desse grande artista, do Sérgio Mamberti, de todo o elenco de Castelo Rá-Tim-Bum, que marcou aí a história de muitas, muitas pessoas mesmo, toda uma geração, né? Infelizmente, agora não vai ser mais possível fazer esse encontro de Castelo Rá-Tim-Bum, porque nos deixa aí, aos 82 anos, esse ator maravilhoso. Como diz ele, né? Raios e trovões! Gente, é uma pena, né? Uma pena, mas eu tenho certeza que onde que ele estiver, né? Ele vai estar olhando para todos esses fãs aqui no Brasil. Vai estar aí sendo lembrado por tantas obras que ele deixou, por tantos trabalhos que a internet aí vai fazer com que essas pessoas consigam conhecer os trabalhos de Sérgio Mamberti. E você que está assistindo o nosso podcast especial, já se inscreva no canal, acesse o nosso site, sitetvshow.com.br, e deixe nos comentários aí o que, que você achou, né, dessa perda, gigantesca no cenário da arte brasileira, né? Infelizmente nos deixa aí aos 82 anos, esse ator fantástico. Eu esperava que tivesse aí um encontrão do Castelo Rá-Tim-Bum, mas infelizmente agora não vai ser mais possível isso, né? Infelizmente a gente não vai conseguir matar saudades de todo o elenco do Castelo Rá-Tim-Bum, mas fica aí o nosso respeito aos familiares do Sérgio. Que Deus possa confortar aí o coração de todas essas pessoas que acompanharam muito o trabalho do Sérgio, e nós aqui do site também sentimos muito por essa perda. Bom, o nosso podcast de hoje fica por aqui. O nosso último adeus, nosso agradecimento a esse ator fantástico que fez parte de uma geração imensa de pessoas que acompanharam aí Castelo Rá-Tim-Bum. Muito obrigado, se inscreva no nosso canal e acesse o nosso site, sitetvshow.com.br. Essas e outras notícias estão publicadas em nosso portal para você acompanhar mais sobre o universo da TV e os bastidores de eventos e curiosidades sobre os famosos. Muito obrigado a todos e fiquem com Deus.